Essa janela pop-up será atualizada regularmente, conforme trazemos conteúdo novo. Não deixe de conferir nossas redes sociais para não perder nada. Gente, tá chegando muita coisa nova no Dragon City. O que você acha que chegou já era o suficiente? Não, vai chegar muito mais coisa. 5 coisas novas! O elemento tempo, que era o que a gente tava prevendo. Vai chegar também os ranks de ouro, platina, bronze e prata, que é o que tá planejando. E provavelmente tá em cima de uma nuvem dessa. Agora, minha pergunta é, quais são as outras 3 atualizações que vão chegar no Dragon City, que eu tô curioso, tá? Eu tô curioso. O que, que será que vem de novo, cara? Às vezes eu acho que o Dragon City vai lançar um negócio muito da hora que ele não revelou e só vai ser na hora ali. Vai atualizar o jogo do nada e vai aparecer um bagulho muito legal pra gente. Fala, rapaziada, tranquilidade total. Pedro Gantley aqui mais uma vez. E hoje, gente, eu tô aqui porque eu vou chegar na volta 15 com vocês. Hoje é o último dia de corrida heróica. Na verdade, eu tô gravando esse vídeo ontem, que pra vocês é ontem, pra mim é hoje. Eu quero chegar com vocês na volta 15. Quero finalmente ganhar o meu grande anomalia. E junto com ele, quando eu conseguir, eu vou tentar botar ele 2 estrelas assim que possível, quando tiver aquelas missões. Sim, eu vou ter que acordar 3 horas da manhã pra jogar Dragon City e fazer as batalhas. Eu vou ter que fazer isso, né, velho? Mas fazer o quê? É a vida. Eu acabei de fazer aqui 14 procriando dragões. Na verdade, eu só fiz 12, né? Falta mais 2. Porém, eu resolvo esse problema tranquilamente neste exato momento. E aqui eu vou juntar... Pô, na moral, juntei um guerra com guerra, não veio? Você tá de brincadeira. Tá tendo happy hour, cara, de você chocar os seus dragões. Então isso é muito importante. Vou vender meu terrinha e eu vou gemar isso daqui. Ou, na verdade, não. Muito pelo contrário, vou fazer o seguinte. Tempo de acelerar a procriação. Vamos ativar isso daqui, beleza? Mais um guerra com guerra. E, cara, que é oficial. Eu tô muito azarado. Eu juntei 2 guerra com guerra em nenhuma das 2 procriações. Eu consegui o que eu queria, que era o item, cara. E eu tenho certeza que não tá no tempo de espera. Que azar é esse, Pedro Gantley? Meu Deus, agora vai. Mano, não foi, é sério, é impossível. Só porque eu queria gravar o vídeo, não vai. Bom, aqui vai, beleza, agora foi. 3 guerra com guerra e nenhum veio alguma coisa de interessante. Compensação, agora eu vou juntar sombrio com sombrio aqui. E sabe o que eu deveria fazer? Deveria ter ativado a torre de fall e fazer uma procriação bacana, que eu juntei o Vênus com o Tibi Charlie. Deu uma procriação muito longa aqui, eu só quero ver o que, que vai dar no meio dessa bagaceira. Mas eu tô lançando em breve o vídeo de eu tentando fazer dragões extremamente raros no Dragon City. E aqui a gente tá com 13 procriando dragões, o último eu tenho que fazer aquele ritualzinho de gemar. A gente conseguiu, galera, sem código da tia, sem nada. Eu sei que é muito fácil você pegar a volta 15, mas conseguimos e sem menores esforços, tá? Foi muito suave, não gastei praticamente nada de joia, tô com 390 nesse exato momento. Cara, foi simples, simples, de verdade, foi muito de boa de conseguir. Também tem esse novo evento que tá acabando, na verdade eu já abri todas as recompensas com vocês nos vídeos. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa importante pra abrir aqui. Aqui, cara, não tem. Infelizmente aqui é chorar. Então vamos fazer o seguinte, gente. Eu quero batalhar arena com vocês. Vamos lá. Eu vou ativar minha torre aqui no meio dessa brincadeira. Com 12.144 troféus. Eu quero subir um pouquinho junto com vocês. A gente tem o Bad Apple. Ontem, às 17 horas, eu postei um vídeo no sábado invadindo uma conta de um inscrito. E ele tinha o Lua Sangrenta 5 estrelas. Eu ativei a torre, cara. E o dragão dele ficou com 400 mil de vida. Literalmente é a maior quantidade possível de vida que dá pra você ficar no seu dragão. É 400 mil. Eu acho que não existe como você ficar com mais vida do que isso. Em breve vai dar, porque vai ter como você colocar os seus dragões no platina. E aí, nossa, a situação vai ser completamente outra, né, velho? Mas no momento, o máximo de vida é 400 mil. E eu quero ver quando chegar a próxima atualização, o que não tá longe. O jogo disse que semana que vem tem coisa nova. Acredito eu que já seja essa atualização do platina. E caraca, tô tomando muito crítico no meio dessa brincadeira. Graças a Deus o time dele não tá tão forte assim. Levamos. Receba. Esse é o Luva de Pedreiro, rapaziada. Jerry Barrios. Pô, aqui eu vou pular, irmão. Você vai me desculpar? Ah, mano. Eu até quero subir troféu, velho. Mas... Nossa, irmão. Que é isso? Que time é esse, cara? Dragão de Guerra 5... Meu Deus. Aqui eu... Ah, aqui vambora. Valeu, times. Level 16, level 5, level 5. Cara, ele tá descendo troféu. Mas por que que ele tá descendo troféu? A arena já vai acabar, cara. Não tem por que você descer troféu. Karma, cor, corajoso, 2 estrelas. Não, eu vou pular porque tá no level 5. Vamos tá enfrentando a Rebeca, a Sabrina. Tudo que tem nome pra amaldiçoada a gente vai tá enfrentando. E aqui tá perigoso. Ah, não tá perigoso nada, mano. Tá suave. Vambora. Vambora, que aqui não tá perigoso, não, mano. Eu tenho um Robsonzinho no meu time. Não tem problema, não. Que nome de dragão é esse, cara?
por que você, CCVVCCC? Por que ele botou esse nome no dragão dele? Ai, calma, não toma crítico, não! Ai, beleza, não tomei crítico. Eu jurei que eu ia tomar crítico por esse cara. Tudo bem, meu creitinho facilita com o processo. 310 mil de vida, tá, meu creitinho? Um herói que tem 90k a mais no level 70. Pra vocês verem a diferença de um lendário pra um heróico. Por mais que meu lendário, creitinho, ele é um categoria 9, se eu não tô... É 9, né, o creitinho? Então, assim, ele é um categoria baixa. Se ele fosse um titã puro, como por exemplo, ele teria mais ou menos uns 360 mil de vida. Então, um herói que sobe só mais um pouquinho de patamar. Mas, ainda assim, vale a pena. Agora, bota aí o corrompido do tempo pra você ver como que fica a situação. Aí, a situação muda por completo. Dark Angel, Cleitinho 157. Cara, ganhei ser inscrito do canal. Não tenho nem dúvidas disso, velho. Ai, mané, que é isso, cara? Isso é inscrito do canal, com certeza. É inscrito do MT, mano. Ah, mano, eu vou tirar essa foto e eu vou mandar pro MT, cara. Inacreditável, mano. Mano, eu preciso fazer isso urgentemente, mano. Por que ele fez isso, cara? Beleza, mano, beleza, cara. Ai, cara, não é meu inscrito. É inscrito do MT. Aí, ó, eu tinha falado que era inscrito. De alguém era inscrito isso daí. Era, ó, de alguém era inscrito, eu não tinha dúvidas disso. Jorginho do Grau vai, que eu preciso de classe. E vamos ver o Claudinho da Água. Cara, que nome bom, cara. Cara, que eu gostei desse cara, velho. Gostei desse cara. Esse cara é engraçado, mano. Dark Angels, aí, ó. Se estiver assistindo o vídeo, um salve pra você, irmão. Ai, mano, Claudinho da Água é um bom nome, tá? É tipo o Everaldo do Espetinho, mano. É mais ou menos primo, tá ligado? É da mesma família ali. Beleza. Pô, ah, irmão, aí eu vou ter que te pular também, né, cara? Eu deveria realmente disputar top mundial, porque ficar disputando com esses caras aqui não tem graça, pô. Elder Blaze. Aí, ó, não tem graça. Sempre os mesmos times aqui, a gente sabe que a gente vai vencer. Na verdade, no meio de tudo isso, eu deveria continuar treinando meu Jorginho do Grau, que é ele que importa nessa brincadeira, tá ligado? Então eu deveria continuar treinando ele. Vitória pra conta! 15/20 derrotado. Encontramos a Lucy. Pô, Lucy. Ô, Lucy, é... Ô, Lucy, pô, eu vou te pular, Lucy, desculpa. Nossa! Felipe Fonseletti, eu já enfrentei esse cara uma vez, velho. Eu lembro dessa foto. Esse rostinho aqui, você acha que eu esqueço, velho? Jamais, cara. Vambora, vamos de próxima batalha. Vamos estar enfrentando o último oponente. Tá perigoso essa batalha. Ele tem heróico level 75 estrelas. Assim, não é um oponente que eu posso brincar muito. Existe um mundo em que eu ganho... Ai, tomei crítico, tudo bem, eu tô vivo. Jorginho do Grau vai passar de horda. Mexer na casa de vocês, rapaziada. Sem escapamento. Creitinho finaliza. GG, rapaziada. Esse foi o filho. Espero que você tenha gostado. Pedro Gantley virou até argentino no final do vídeo aqui pra vocês terem gostado. Ai, mano, eu ainda não superei aquele Dark Angels, cara. Que pérola que eu encontrei no meio das batalhas. Gente, foi o vídeo. Pegamos volta 15. Amanhã acaba a corrida heróica. Vai colar. Você vai colar no canal amanhã, cara. Amanhã tá maravilhoso. Acabou a corrida heróica. Foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado, muito até aqui. Beijão, bochecha. Valeu, falou e abraço. Fui, galera.